once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Oi, gente. Bom dia, boa tarde, boa noite. Sejam bem-vindos a mais um vlog aqui do canal. Mas antes desse vlog começar, deixa o seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo, comenta, compartilha e me segue no Instagram, tá aparecendo bem aqui na tela, também vai estar na descrição do vídeo. Gente, iniciando mais um vlog de sábado por aqui. Como vocês viram, eu tava fazendo pãozinho, gente, ainda tô aqui. Vou falando com vocês enquanto eles esfriam pra mim poder conseguir comer com calma e arrumar a casa ainda também, né? Porque tem essa ainda. Arrumar nem tanto, né, gente, a casa, porque ontem de tarde o guri foi embora, acho que era tudo e pouca. Aí eu consegui arrumar a casa, porque mãe tava aqui fora, mas tio, pai ainda tava trabalhando. Aí eu consegui arrumar a casa rapidinho. Foi coisa de 10 minutos no máximo, eu consegui arrumar. É, porque ontem de manhã eu já tinha feito, né? Que eu já falei, quem viu os meus vlogs, eu falei que ontem de manhã eu já tinha feito a faxina tanto do quarto quanto a do banheiro. Inclusive a do quarto, gente, eu esqueci de falar, mas eu mãe pediu pra me arrastar a cômoda e esfregar atrás, né? É, por conta como Lili faz a necessidade dela, o xixi, as urinas dela tava forçando. Mesmo que eu, por mais que eu passasse um pano pra poder secar, tava forçando nos pés da cômoda, sabe? Aí foi, eu tirei pra poder chegar atrás. Voltei pro lugar de novo a cômoda. Aí quando foi hoje de manhã, eu botei um papelão lá em um dos pés de novo, porque o que tava lá acabou molhando com a água. E aí a cômoda ficou em falso. Aí eu fui e coloquei outro pedaço de papelão. Aí pronto, já ajeitei lá. Tinha que ajeitar, né, gente? Porque eu deixo outro pé em cima da cômoda. Então, dependendo do jeito que a pessoa pegasse lá nela, ia acabar derrubando no tripé, sabe? Aí eu já arrumei logo. Aí hoje, gente, hoje é aquele dia que geralmente a gente começa a fazer as coisas um pouco mais tarde, né? Só que mãe disse que ia começar a fazer as coisas logo pra terminar logo. Continuando aqui, gente, os meninos chegaram aqui. Aí eu parei de falar com vocês. Hoje é dia de que já vai fazer o almoço mais tarde. Só que mãe disse que quer começar a fazer o almoço logo cedo, pra poder terminar logo. Aí ela tá ali lavando os pratos. Inclusive, nós estamos até nessa dúvida mesmo, gente, porque o marido da Anitta, ele é um dos que carrega lixo de sábado, sabe? Aí ele chegou aqui falando que o menino tinha ficado dormindo na casa dele, sabe? Tinha ficado dormindo lá. Aí nós tava na dúvida se eles iam vir pra cá ou não, né? Porque parece que hoje, gente, vão trabalhar até 2 horas, né? Parece. O dia todo. Mesmo hoje de sábado, eu vou trabalhar o dia todo. Aí eu já era essa dúvida, porque como é o dia todo, os meninos vão acabar almoçando aqui em casa, né? Aí, tipo, vai estar com medo de fazer pouca comida e não dá. Mas apesar que hoje é sábado, né? De sábado, geralmente, mãe faz muita comida pra poder ficar pro domingo. Então, mesmo assim, é bom que eles chegarem logo, que aí já sabe o que vai fazer direitinho. É, hoje a gente também tem que cozinhar feijão, né, gente? Tem só 2 dias que não cozinha o outro feijão. Só que como ela cozinha o mocotó dentro, ela não colocou tanto feijão assim pra cozinhar. Então por isso que o feijão acabou rápido, né? Aí hoje já vai ter que cozinhar feijão. Aí hoje vai ser cozinhado barulho de trator, gente, me desculpa aí. Aí como hoje vai ser cozinhado só amarro o feijão mesmo, mas aí vai durar mais tempo o feijão. E aí ela disse que talvez só vai colocar uma calabresinha mesmo no feijão. E vai ser feito carne de assim. É só isso que eu tenho certeza até agora. E o arroz, né? Claro, também. Mas só disse que tenho certeza agora. Sabe, eles não trabalharam, porque eles entraram no acordo com a empresa
pra folgar o sábado de aleluia e trabalhar algum feriado na frente, ou no sábado mesmo, o dia todo, como hoje, né? Eles vão trabalhar hoje o dia todo pra poder pagar o sábado de aleluia. Por isso que eles vão trabalhar o dia todo. Só que não é todo mundo assim. Não, porque na época que teve. Nessa época do sábado de aleluia, tinha pessoas que davam avulso, não tanto de nada. Aí quem dava avulso nessa época não tinha que trabalhar hoje o dia todo, não. Só até meio-dia mesmo. Meio-dia não, 11 horas. Que é o caso do meu pai, gente. Porque como ele tava avulso nessa época. É, Naldinho é meu primo, gente. Ele tava um avulso, aí ele só foi trabalhar até meio-dia mesmo na empresa. Porque ele não tem o que pagar, não, sabe? A empresa de cumprir horário, não. Aí. Mas também, gente, segunda-feira não vai ter mesmo, não, né? É, segunda-feira eu não vou trabalhar, gente, porque segunda-feira, dia 15, dia 15 é aniversário de Juazeiro Bahia, então é feriado aqui. Aí não vai ter nem, o povo não vai nem trabalhar e não vai ter nem aula também. Inclusive, ele falando em aula, ontem nem teve aula pra mim. Só teve aula... É, sinceramente, tá, não achei ruim não mesmo. Mas, gente, é, tipo, não teve aula por conta que tava sem combustível o ônibus dos professores. Por isso que não teve aula. Sempre é um dos professores, gente. Ai, sei lá. Aí, tipo, é, achei até que legal que eu vou passar praticamente 4 dias em casa, quase na semana. Que no caso foi a sexta, né? Que é ontem. Aí hoje, amanhã e a segunda-feira que é feriado. Aí eu só vou pra escola de novo só na terça-feira agora. O menino também só vou na terça. É, não vem ninguém, fica mais os pais mesmo, porque, gente, se tem a coisa que nós deu uma sorte, foi que os pais dele trabalham tudo na mesma empresa, então, só o pai de um das crianças, mas a mãe trabalha, né, nessa empresa, aí, tipo, todo, quando fica de feriado, fica todo mundo de feriado, sabe, porque tem umas empresas que, como é disso, fazem acordo, né, de trabalhar ou não trabalhar, sei lá, então, isso vai de empresa pra empresa, né. Ela querer que trabalhe no feriado. Ela, pronto, ela até quer que trabalhe no feriado. Quando o serviço está muito arroiado, como nós chamamos aqui, quer dizer que está muito. É. Porque você tem. É porque muito tem serviço atrasado. Serviço, tem o setor atrasado, né? Que do segundo atrasado. Aí ela quer que a gente trabalhe. Só que aí ela paga 100%, bem direitinho a hora, né? E, mas a não ser, ela não gosta, não, gente, de trabalhar no feriado. Ela gosta de deixar folgar, né? Os peões dela folgar, que é o certo. É, gente, hoje também, ontem eu gravei pra vocês, né, dando banho em Lili. Hoje já é o último dia do tratamento dela, que eu vou dar o banho dela, né, hoje. Aí depois disso eu só vou dar banho nela agora, só no outro sábado. Porque tem que esperar, né, gente, pra ver se vai ter resultado ou não mesmo. É, porque como ela tava com as coceiras, a gente comprou uma injeção pra ela, né, a gente aplicou 2 doses. No intervalo de 10 dias que a menina passou lá na casa de rações. Aí quando eu fiquei agoniada, que eu vi ela coçando bastante, aí eu fui lá de novo pra comprar outra coisa, só que ela disse que a gente tem que esperar mais de um mês ou um mês e um pouquinho pra poder a injeção fazer efeito, né? Porque não tem um mês ainda que foi aplicado a segunda dose. Aí elas têm que esperar. E aí eu fiquei agoniada mesmo assim, eu comprei o sabonete pra apanhar ela. Só que assim, eu mesma. Eu achei que ela diminuiu muito as coceiras, que ela ficava coçando muito, sabe, gente? E tava tendo queda de pelo, mas pra mim, eu tenho pra mim que ela tá começando a nascer pelo de novo, né? Em alguns locais, e a coceira dela diminuiu bastante. Porque ela acordava de madrugada e não deixava nem a pessoa dormir, só ela se coçando. Mas graças a Deus melhorou bastante. É, gente, agora eu vou comer aqui, né? Que já tá frio, já tá mais que frio meus pãozinhos. Vou comer aqui ligeiro. Porque depois que eu comer eu vou logo arrumar a casa, né? No caso, se eu passar a vassoura e passar um paninho úmido, né? Que eu já arrumei ontem, eu não tenho nem muito o que fazer. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Vocês viram aí que eu tava catando feijão, né? Porque ela disse que esse feijão tava vindo com algumas pedrinhas assim no meio, ela catou. Aí ela pediu pra me colocar duas águas no fogo. Que aí uma ela já usou pra colocar ali no arroz, que ela fez refogado. E essa outra aqui é pro feijão. E aí ela vai coisar os temperinhos a refogar, é? Vou refogar pra minha brede primeiro. Ah, aqui, gente, ó, que ela já cortou as coisas que ela vai usar. Isso aqui não é tudo pro feijão, não, né? Não. Aí aqui tá a cebola. É pimentão, pimentinha que ela já deixou cortado. O alho já é cortado, como sempre. Tem coito mais não? Ou vai botar depois? Tem. Vai botar só depois, né? E a calabresa também, que a gente já tá aqui fora. Que ela vai refogar primeiro a calabresa e depois é que ela vai colocar o feijão. E colocar a água que já tá quente, porque assim que colocar na pressão, já vai logo... Assim, colocar na panela de pressão, já pega logo pressão, sabe? Não tem que esperar a água esquentar pra depois pegar pressão. Não, ela já vai direto, sabe? Esquentando. Ou pegando pressão. Será que uma douradinha na calabresa, né, gente? Eu botei só uma calabresa aqui. Botei um pedaço grande. Deixar ela dar uma douradinha. Depois eu coloco cebola. Aí depois eu coloco o alho. Deixa dar mais uma refogadinha. Depois é que eu vou botando os outros temperinhos. Depois eu boto feijão, né? Pra dar uma refogada. Porque esse feijão, ele é bem novinho. Acho que eu vou botar água quente. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. O feijão foi colocado na pressão, né, gente? Aí a mãe desligou o fogo, tirou a pressão, deu uma olhadinha, ainda tá meio dura. Ela foi colocou de novo na pressão. O arroz já ficou, foi pronto aqui, ó. Foi preciso colocar mais um pouquinho de água, mas já ficou pronto ligeirinho. Aí aqui tem uma aguinha que é pra poder fazer macarrão. É parafuso, é? É. Vai fazer mais temperadão, né? Que nem mãe disse. Ela disse um molhinho de salsicha, gente. Então vai ser ou parafuso ou pene. Ela ainda tá vendo, né? São desses dois. Aí, como vocês viram, a carne, né, que ela cortou, tá aqui fora. Porque como a mesa é pequena, ela deixou aqui fora mesmo. A carne, só que ela disse que não vai fazer toda, não. E batata... Batata mesmo que ela cortou pra poder jogar uns pedaços dentro quando já estiver perto de cozinhar a carne. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. Gente, mas já tá separando, né, tudo aqui pra fazer o macarrão. Que já tá aqui escorrido, ó. Que aí foi um pacote todinho, gente. 500 gramas de macarrão parafuso. O macarrão parafuso, como eu já disse. Aí o milho, ela já tirou a água aqui, ó. Esse milho, ele vem sem nada, né? Só o milho e a água mesmo. Aí aqui tá o molho de tomate que vai ser usado. Creme de leite também vai ser usado, sazon e as outras coisinhas, os temperinhos que é cebola, pimentão, pimentinha, alho. Aí tem um tomatinho aqui, ó, que é o mais maduro que a gente tinha, que é bom quando ele tá bem vermelhinho, mas é o mais maduro que a gente tinha aqui em casa, ela já picou também. E salsicha, quantas salsichas tem aqui?
são 5 salsichas pequenas, cortadas pequenininha, que é assim que a gente gosta. E também, gente, tem queijo, tá? Aqui, ó. Que ele tá aqui, ó, cortado desse jeito, porque ele tava pedrado. Aí eu tava... E tipo, vai derreter. Não vai nem fazer diferença, né? E também eu coloquei ele aqui dentro e volta na geladeira, gente, porque ele viu que eu tava mexendo com o queijo e tava saindo meu pé. Esqueci dessa vasilha todinha aqui pra ela, ela come toda. Aí também não pode, né? Mas aí como vai derreter, não tem problema eu ficar desse pedaço desse jeito, não. Que aí, né? Não, a pessoa não vai nem ver no meio, só vai ver umas coisas esticando, aí vai ser o quê? O queijo. E o feijão? O feijão ainda tá no fogo, viu, gente? Mãe colocou mais um tempinho porque ela desligou de novo, aí ela colocou mais um tempinho porque ainda tá meio duro. Que aí depois, agora se já vai estar pronta, aí ela vai misturar com o que sobrou de ontem. Que é esse aqui, ó. Que ainda tem até um mocotó aqui, tem dois mocotó ainda aqui dentro, só o osso, na verdade. Aí ela vai misturar com isso aqui e o resto que sobrar eu vejo se eu vou colocar em uma vazia só ou se eu vou colocar em duas. Aí depende do tanto que ficar. Aí a mãe já tá refogando aqui, ó, gente, ó. Porque demora mais um tiquinho, né, de refogar a salsicha. Aí a mãe vai botar o tomate e deixar dar uma apurada, né? É, depois. Tentar, né, pra tu poder tirar o que não tem. Não é problema não. É, porque a mãe gosta dele madurinho, que é pra poder fazer, tipo, molho caseiro. Molho caseiro. Mas, né, como eu tenho, vai usar o molho... Eu coloquei aqui, gente, meia colher de margarina. É, que ela gosta de refogar tudo com margarina, gente. Já eu sou mais do que me olho. Não, tudo não, mas isso aqui. De molho, quando eu faço molho pra macarrão, eu coloco aqui. Mas, aí eu gosto de usar margarina. Place, I feel my heart erase. So catch me if I fall. Vocês viram que finalizou o macarrão, né? Aqui, ó. Ai, tá tão lindo e gostoso, gente. Eu experimentei. Aí ela tá correndo aqui, ó, esquentando. Ela já lavou, viu? Que ela tirou o feijão aqui dentro, aí lavou. Que aí agora vai ser feito a carne, que inclusive já é 10 horas, tem que fazer logo. Ah, é bem malinha essa carne. Aí... Aqui tem coisa, ó, que é sua, teu pai chegar. Tem galinha dura. É, galinha dura que sobrou de ontem ainda, gente. Aí... Mas já tá fazendo isso mesmo, porque, enfim... Tipo, nem eu, nem Jarin, nem Ti come, sabe? Galinha dura. O arroz que eu já tô mostrando pra vocês, né? O feijão tá aqui, ó. Que aí meio colocou coentro já? Mas já colocou coentro? Já. Aí o feijão já tá dando só aquela apurada, né? Que mãe gosta de dar. E aqui, ó, tá o feijão que eu já separei pra esfriar. Aí daqui a pouco só coloca pra congelar mesmo. Que aí eu separei duas vasilhas. Porque eu acho que se botar essa só ia ficar muita, né? É, ia ficar quase cheia toda, né? Aí divide logo em duas, né? E pronto, beleza. Aí mãe vai fazer o mesmo processo, refogar os temperinhos aí. Ela já deixou tudo cortado, já pra não dar trabalho, né, gente? Que é bom fazer isso. Que ela vai refogando todos os temperinhos, refogar a carne. Mas vai botar a batata junto com a carne, não, né? Não, vou puxar a carne da cozida primeiro, sozinha. Eu acho que, pra mim, eu acho que a batata puxa. Puxa a carne. Aí depois bota, né? Quando já estiver quase pronta, aí é que bota a batata. Mas já tá ali refogando a carne, né, gente? Ela fala aí. Saiu pra ali, pra sala, pra ajeitar ali, a cachorrinha, né? Aí eu coloquei, ó, pimentão, a pimentinha e coloquei um quinó de carne, gente. Tá desmanchando aí. Tá desmanchando já. Ela já tá refogando a carne, esqueci. Como eu tinha falado pra vocês, ela não ia fazer a carne toda não, até porque tem galinha dura, né, aqui. Que aí já foi guardada a outra parte, que ela já deixou cortada, porque, né, gente, adianta tanto processo, ó. Aqui não vai dar pra servir, não, porque ela pegou... Agora eu tô botando aqui, mas... o temperinho seco, assim, mas ela tá aqui dentro, viu, gente, o restinho da carne. Aí é só o temperinho seco, né, que é do Guedes, chimichurri, pega marido ou é Ana Maria? Aqui é do Guedes, chimichurri, e só vou botar porra, não. Vou botar limão, pepino. Não, nessa carne aqui, não. Acho que...
limão pepper é muito forte pra ela. É bom pra frango, acho que é bom pra porco, frango e peixe, e né? Peixe. Pra carne de boi parece que não escutei um negócio não, né? Eu vou botar um pouquinho de vinagre. Pra tirar o cheiro forte, né, gente? É, que eu gosto de colocar. A gente sempre gosta de colocar. E vou botar sal. Não vai salgar, gente. Aí eu já botei o salzão. O que nós já, mas não vai salgar. Porque eu vou deixar ela dar uma bela cozida. Aí depois eu vou batata. Colocar a batata. E a batata puxa o sal. Então, a gente agora só vai refogar mesmo, refogar por bastante tempo, que ela vai soltar bastante água ainda. É. Porque a mãe sempre deixa ela soltar bastante água. Gente, geralmente esse... eu gosto de cozinhar assim com a carne que ela... Com a carne, com a água que ela solta. Com a água que ela solta. Mas depende do tanto que ela solta também. É. E, gente, esse bate-bate aqui é a porta, viu? Porque hoje o vento tá que tá. E é ruim pra gente ficar só abrindo e fechando a porta toda hora. Então a gente deixa ela desse jeito. A gente botou o pezinho ali no cantinho, porque aí fica impedindo dela descer. Sabe? Aí tá toda hora, o vento vem, a porta vem. Quando ele faz, puff, bate a porta. Eu tô achando muito branco. Aí, como já foi falar, né? Ah, ela gosta botar o coentro. É. Ela gosta de cozinhar com a própria carne do assim, mas aí vai depender com muito. Da água que junta. Água, é. Aí, mas aí vai depender de quanta água ela vai soltar. Porque se ela soltar pouca, ela vai colocar mais um pouco de água. Senão ela deixa cozinhar com a própria água da assim mesmo. Gente, enquanto a mãe tava finalizando a carne, eu fui dar banho em Lili, né? Que eu já mudei de tratamento dela, já deu banho dela. E fui dar banho nos meninos também. Aí foi o tempo que a carne ficou cozinhando. Que aí a mãe cozinha a carne. Depois ela tirou a pressão, colocou a batata, deixou mais um pouquinho. E tirou e colocou em outra panela, né? Aí aqui tá o feijãozinho. Com as calabresas e os pedacinhos de osso. Que tem ainda que era do mocotó. O arrozinho branco, que já tá mexido, gente. Vocês vão entender por quê que tá mexido. Aí aqui tá a carne, ó. Carne com batata. A carne, a senha. Isso aqui é a senha, viu, gente? Aí o coisa... Mãe, esquentou? Esquentei. Esquentou aqui a galinha dura, né? E o macarrãozinho que já deve estar frio, mas é só esquentar ligeirinho, né? Mas também, ó, gente. Aí a mãe já colocou a comida dos meninos também aqui, ó. Que aqui tá tudo que eles vão comer. Esse aqui tem mais macarrão, porque foi pedido mais macarrão mesmo. Aí tem tudo, ó. Tem macarrão, arroz, feijão, batata. Aí essa daqui tem calabresa, porque ela gosta. Aí aqui tem carne e frango. Aí nesse daqui só tem a carne e o frango mesmo, não tem calabresa. Esse aqui também do mesmo jeito. Esse aqui só tem frango em vez de carne. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good. You look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date. You